Salve, salve! Tudo bem com vocês?
privilégio estarmos reunidos em mais uma quinta-feira no Movimento Igreja. O meu convite é que você esteja com o coração aberto, o coração disposto a receber a palavra, receber a porção da palavra. Eu creio que o Espírito Santo falará ao seu coração, eu creio que o Espírito Santo gerará em você uma mudança de mentalidade para que então o seu caráter venha a ser cada vez mais parecido com o de Cristo. Deus te abençoe e um excelente culto. Estou te esperando aqui. Eu já fechei a porta, pode vir. Estou te esperando pra fazer o que tens que fazer. Meu coração aberto já está. Te peço, vem encher este lugar. Te entrego tudo que eu tenho e sou, e também quem não sou. Eu só quero tua presença. Hoje não vou te pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça já me basta. Te esperando aqui, eu já fechei a porta, pode vir. Estou te esperando pra fazer o que tens que fazer. Meu coração aberto já está. Te peço, vem encher este lugar. Te entrego tudo que eu tenho e sou, e também quem não sou. Eu só quero tua presença. Hoje não vou te pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça já me basta. Eu só quero tua presença. Hoje não vou te pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça já me basta. Eu não quero mais sair daqui. Eu não quero mais sair daqui. Eu não quero mais sair daqui. Me deixa morar. Eu não quero mais sair daqui. Eu não quero mais sair daqui. Eu não quero mais sair daqui. Me deixa morar. Eu só quero tua presença. Hoje não
vou te pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça já me basta. Eu só quero tua presença. Hoje não vou te pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça já me basta. A atmosfera já mudou, teu espírito está aqui, as evidências surgirão, teu espírito está aqui. A atmosfera já mudou, teu espírito está aqui, as evidências surgirão, teu espírito está aqui. Flua neste lugar, transbordar teu amor que nos envolve. A ti me achegarei pra encontrar teu amor que nos A atmosfera já mudou, teu espírito está aqui, as evidências surgirão, teu espírito está aqui. Flua neste lugar, transbordar teu amor que nos envolve. A ti me achegarei pra encontrar teu amor que nos envolve. Flua neste lugar, transbordar teu amor que nos envolve. Yeah. A ti me achegarei pra encontrar teu amor que nos envolve. Agora eu quero te convidar para poder dizimar e para poder ofertar. Timothy Keller diz: a doação sacrificial não é apenas um dever, mas uma forma de expressar que Deus é o nosso maior tesouro. Quando damos generosamente, estamos declarando que a nossa segurança não está no dinheiro, mas em Deus. Eu te convido a ofertar, eu te convido a dizimar de maneira generosa, grato por tudo aquilo que Deus tem feito na sua vida. Estamos aí com inúmeros desafios na nossa comunidade de fé. Terreno
Atenas Mall, a unidade Tarcísio Miranda e inúmeros outros desafios. E eu creio que alcançaremos e o reino irá se expandir por intermédio da sua generosidade, por intermédio daquilo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Então, eu te convido a dizimar e ofertar de coração e um coração generoso. Deus abençoe. E aí, irmãos, preparados para o compartilhar da palavra? Eu convido a abrir a palavra em Efésios capítulo 5, verso 14. Efésios capítulo 5, verso 14, que diz: Por isso é que foi dito, desperta, ó tu que dormes, levanta-te dentre os mortos, e Cristo resplandecerá sobre ti. O título da nossa conversa de hoje é o seguinte: desperta, ó tu que dormes. Muitas vezes, ao longo da nossa caminhada, entramos em um estado de dormência espiritual. Ficamos adormecidos. Continuamos com as nossas atividades diárias, rotineiras, até mesmo cumprindo nossos deveres religiosos, participando de cultos, de programações, mas por dentro tem algo adormecido. Paulo, nessa carta, faz um chamado profundo e urgente. Ele diz: desperta, ó tu que dormes. Este é um convite, e Paulo está nos convidando aqui para acordarmos espiritualmente falando. E para isso, precisamos entender de maneira clara como iremos chegar a este ponto. Como vamos reverter esse estado de sono espiritual. E como nós vamos viver de maneira plena e vivendo o propósito mesmo que somos chamados a viver aqui na Terra. E eu quero tratar três pontos aqui. E o primeiro ponto para refletirmos através do texto lido, o primeiro ponto é: identifique o que te adormece. O primeiro passo para qualquer transformação espiritual é reconhecer o que nos colocou neste estado de adormecimento espiritual. Muitas vezes não percebemos as pequenas coisas que aos poucos vão nos afastando de Deus. São pequenas pedras que vão nos afastando de Deus, vão nos tirando do foco, o principal foco. Às vezes é o excesso de responsabilidades. Outras vezes são as distrações que parecem inofensivas, como entretenimento, redes sociais, ou até mesmo as preocupações legítimas da vida. É o chamado aí corre-corre diário. Esses elementos começam a ocupar um espaço significativo, um espaço que deveria ser um espaço dedicado a uma comunhão com Deus. Um espaço que deveria ser gerado para que venhamos ter maior intimidade com o nosso Pai. Há também situações mais profundas que nos afastam de Deus ou nos levam a esse momento aí de sono profundo, que são mágoas, decepções, frustrações, que podem desanimar e podem nos levar a um estado de cansaço espiritual. Possa vir nos levar num embotamento espiritual. A vida
pode nos pesar tanto que, sem perceber, deixamos nossa alma dormir. Dormir esse sono profundo. E esse sono profundo faz com que nós venhamos nos afastar da oração, venhamos nos afastar da leitura da palavra, venhamos nos afastar da verdadeira comunhão com os nossos irmãos, venha nos afastar ou diminuir a nossa sensibilidade de escutarmos a voz de Deus. Paulo chama a despertar justamente porque esse estado de dormência espiritual é complicado. Paulo nos chama a despertarmos deste sono espiritual, porque esse sono espiritual, ele é sutil na minha vida, ele é sutil na sua vida. Paulo, ele vai nos desafiar a fazer uma autoanálise, uma anamnese honesta, franca. E nós devemos fazer essa anamnese e perguntarmos o que está tirando o nosso foco, o que está tirando o nosso relacionamento profundo com o nosso Pai, o que está fazendo com que a nossa vida não esteja mais sendo uma vida pautada no relacionamento íntimo com Cristo. Quais são as coisas que têm tirado do foco espiritual e te mantido nesse estado aí de passividade? O segundo ponto que eu quero abordar é o seguinte: acordar exige um despertar interior. Um verdadeiro despertar não é simplesmente um ato externo de mudanças e hábitos. Ele começa aqui, no coração. Ele começa no seu coração. Começa no meu coração. Podemos mudar, muitas das vezes, as nossas rotinas, participar de mais atividades na igreja, mas se o coração não for transformado, se a nossa vida não for transformada, se a nossa mente não for transformada, essa mudança será superficial e temporária. O despertar que Paulo fala aqui é o despertar interior. Uma renovação profunda que só acontece quando nos colocamos diante de Deus em plena dependência e plena entrega. É depender totalmente de Deus. É depender totalmente do nosso Pai, essa entrega plena. Esse despertar interior vem de um encontro verdadeiro com Deus, onde reconhecemos que sozinhos não podemos sair desse adormecimento. É preciso buscar uma intimidade, é preciso buscar um renovo. É preciso buscar esse renovo no Senhor e permitir que Ele sonde os nossos corações e permitir que Ele sonde as áreas da nossa vida, do nosso ser, para que então possamos mudar e sair desse sono e dessa prostração profunda. Acordar espiritualmente é uma decisão consciente de que buscar a Deus com mais profundidade, de permitir que o Espírito Santo revitalize o que está morto ou adormecido dentro de nós. Esse despertar exige uma sede por Deus, um desejo de sair do superficial e ir para as águas mais profundas, experimentar algo mais profundo. Isso pode significar voltar, por exemplo, ao lugar de oração, para o seu quarto secreto. Isso pode te chamar novamente a viver uma vida de meditar na palavra com mais frequência, ou a reavaliar áreas da sua vida que têm roubado o seu tempo, que têm roubado a sua atenção. O mais importante é que essa transformação comece dentro de nós, no interior, mudando não apenas o que fazemos, mas quem somos diante de Deus. Terceiro e último ponto: viva na luz e não somente ande na luz. Uma vez que despertamos, o chamado de Paulo vai além de um simples acordar. Ele nos convida a viver na luz de Cristo. Isso não significa apenas ter momentos iluminados de vez em quando, mas fazer da luz de Cristo o nosso estilo de vida. Fazer do Evangelho o nosso estilo de vida. Viver na luz implica refletir a presença de Cristo em cada aspecto, em cada detalhe. Quando somos verdadeiros iluminados por Cristo, isso afeta nossas atitudes, afeta nossos pensamentos e afeta as nossas decisões. Viver na luz é permitir que a presença de Deus guie toda a área da nossa vida, no trabalho, na família, nos afazeres, nos relacionamentos, em nossa comunidade.
é assumir a responsabilidade de ser luz para o outro, mostrando que através das nossas ações, palavras e atitudes, quem Cristo de fato é. Mas isso somente será possível se permanecermos ligados à fonte dessa luz, e a fonte é Jesus. Cristo nos transforma por completo, revelando áreas que precisam ser mudadas, nos capacitando a viver com propósito e nos dando clareza sobre o que Deus espera da minha vida, o que Deus espera da sua vida. Quando vivemos na luz, como vivemos no Evangelho, não há mais espaço para as trevas, não há mais espaço para o medo, não há mais espaço para insegurança, não há mais espaço para o pecado, não há mais espaço para a apatia espiritual. Somos chamados a refletir a glória de Deus e fazer a diferença no mundo ao nosso redor, iluminando os lugares onde ainda estão em trevas. Esse é o propósito de quem desperta verdadeiramente. Quem desperta verdadeiramente será um farol de Cristo, ou a luz de Cristo neste tempo, irradiando a presença dele em todos os lugares que você vier passar, em todos os lugares que eu vier passar. E concluo. O chamado de Paulo é claro e direto. Desperte, ó tu que dormes. É hora de identificar o que temos mantido espiritualmente adormecido. Buscar um despertar interior e profundo e viver uma contínua busca pela presença de Deus. Esse é um chamado para uma vida transformada, para uma caminhada com propósito, para uma caminhada com intensidade, para uma caminhada plena ao lado do seu Pai. Mas não se contente em viver um superficial ou um automático. Quantos de nós estamos vivendo automático, né? Tudo é automático. Cristo te chama, Cristo nos chama para vivermos uma vida abundante, cheia da graça, cheia da presença. Então, desperte, levante-se e viva a plenitude que Ele tem para você. Então, quando despertamos, transbordamos a essência do Evangelho, iluminando todos ao nosso redor com seu amor e graça. Desperte e viva o Evangelho, influenciando as pessoas que estão à sua volta. Vamos orar? Deus, obrigado por esta palavra, obrigado por esse compartilhamento. Que o Senhor possa iluminar os nossos corações, possa nos despertar desse sono espiritual, para que então venhamos fazer a diferença deste tempo, para que então venhamos iluminar os corações em trevas, para que então possamos ser usados por Deus para levar a Tua palavra, levar as boas novas e gerar vida onde há morte. Nos desperte, Senhor, para que possamos, então, viver o verdadeiro propósito. Nos ajude e nos guie. Esta é a nossa oração. Obrigado, Deus te abençoe e até a próxima. Tamo junto. Te amo, Deus. Tua graça nunca falha. Todos os dias eu estou em Suas mãos. Desde quando me levanto até eu me deitar, eu cantarei a bondade de Deus. És fiel em todo tempo. Em todo tempo Tu és tão, tão bom. Com todo fôlego que tenho, eu cantarei a bondade de Deus. Tua doce voz que me guia em meu fogo, a escuridão Tua presença me conforta. Sei que és meu Pai e que amigo és. Eu vivo na bondade de Deus. És fiel em todo tempo.
Em todo tempo tu és tão, tão bom, com todo fôlego que tenho, eu cantarei a bondade de Deus. És fiel em todo tempo, yeah. Em todo tempo tu és tão, tão bom, com todo fôlego que tenho, eu cantarei a bondade de Deus. Tua bondade me seguirá, me seguirá, Senhor. Tua bondade me seguirá, Senhor. Tua bondade me seguirá, Senhor. Eu me rendo a Ti, Te dou meu ser, entrego tudo a Ti. Tua bondade me seguirá. Me seguirá, Senhor. És fiel em todo tempo. Em todo tempo tu és tão, tão bom, com todo fôlego que tenho, cantarei de Deus, eu cantarei da bondade de Como fomos ricamente abençoados com a palavra, como fomos ricamente abençoados com os louvores, agora eu quero deixar um informativo para você. Domingo agora, às 10 horas da manhã e 19h30, na Unidade Centro, teremos a Ceia do Senhor. Assim também, como na UTM, às 19 horas. Vem participar conosco, venha cear conosco. Deus te abençoe.